vai ouvir funk. A gente não pode jamais ter preconceito por nada, nossa cabeça tem que ser aberta para todos os tipos de música, para a gente poder julgar, poder falar. Se você não ouvir, meu amigo voltou um dia, ele correndo de mim, passei mal, mostrou o videogame para a casa dele, e daqui a pouco tá meu filho dele dançando para lugar. A música tem que ser para divertir. Se a gente for sério demais, a gente vai perder tempo nessa vida. Então, Hoje eu sou um